E aí, seu carro está com Safe 2? Tentou várias vezes colocar o código e errou, e apareceu Safe 2 e não sai mais. Prepara para a dica. Depois de tirar do som, desconectar os conectores do som, aí vocês vão arrancar esse parafuso, vão arrancar esse parafuso e arrancar esse parafuso para tirar essa tampa fora. Pois é, galera, aí no caso quando aparece o Safe 1 ou aquele Safe 2 no som, você tem que pegar e fechar um curto nesse bichinho aqui, ó. No caso, você pode ver que ele tem 8 perninhas, né? Aí no caso 4 embaixo, 4 em cima, você vai fechar curto nesses dois aqui, ó. Vocês observar, vocês colocam aqui, fecha curto aqui, aí vocês vão lá no plug do som, aí só que vocês tem que ficar primeiro agarrado aqui, né? Aí depois vocês vão e conectam o som com aqui fechado curto. Não pode fazer o inverso, senão não vai dar certo. Vamos lá então. Aí no caso aqui, como eu sou um cara muito experiente, vou ter 5 mãos aqui me ajudando. Aí, Eduardo, você aperta o botão aqui, tá? Tá. Ele vai apertar aqui primeiro. Espera ele, aí vai dar certo. Aperta ali. Conecta aqui. Liga aí, Eduardo. Solta. Espera um pouco. Vamos ver se vai dar certo. Essa piranha. Não deu certo. Aperta aí. Solta. Olha, ó, voltou para a Safe 1. Bingo. Agora aqui você pode colocar o som, o código do som, né? E apertar aqui, ó, a setinha aqui, que aí ele vai entrar. Fechou? Segue aí e acompanha mais novidades. Aí depois que você fechou o curto lá, que vai aparecer a Safe 1, que no caso vai aparecer o 1000 ali, né? Aí no caso você coloca o código no som, né? No caso do código desse som aqui, cada som tem um código diferente, mas desse aqui é 1442. Vamos colocar então. Então um já tá ali, né? Então já pulo pro 2. No caso aperto 4 vezes, né? Aí depois lá no 3, aí você aperta mais 4 e aqui 2. Aí você aperta essa setinha aqui, ó. Aí você segura a setinha. Ô, setinha tá dando trabalho essa setinha. O som do copo. Ô, seta, vai. Nossa, a setinha tá dando trabalho, velho. Como é que pode um trem disso, moço? Vai. Aí, agora foi. Então é apertar e segurar. Você aperta e segura aí talvez uns 5 segundos aí que ele vai ligar. Aí, ó. Vamos caçar uma rádio aqui pra vocês verem agora. E você? Várias Tá câmeras, ruim, todas elas muito bem posicionadas Só para o você ouro, se chefe. sentir no Rádio Mania ao vivo.